Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Orenga, sou chefe pâtissier e hoje eu vim aqui, na Padaria 2000, fazer uma receita super diferente para vocês. Vamos acompanhar rapidinho? Bom, é uma receita de um bolo sem glúten, sem lactose. É feito de cenoura e avelã. Então, avelã é o que vai substituir a nossa farinha de trigo. Então, é avelã e farinha de amêndoas substituindo a farinha de trigo. Por isso que ele é sem glúten e não vai leite. Então, também não tem lactose. A gente vai substituir, nesse caso, por óleo e uma mistura de merengue, entre outros, para dar a nossa massa. Primeiramente, nós vamos misturar a glucose as gemas e o açúcar refinado. Só vai misturar e reservar. Essa é a primeira etapa da nossa receita. Bom, a segunda etapa, nós vamos bater a clara em neve, só que com açúcar. Então, nós vamos fazer um merengue. Primeira e segunda parte da nossa receita feitas, agora nós vamos para a terceira parte, que é basicamente misturar tudo o que tem aqui em uma outra travessa. Então, nossa cenoura. Farinha de amêndoa, farinha de avelã, fécula de batata, a zeste de laranja, o óleo, sal e fermento. Aqui é só misturar tudo. E agora nós juntamos as gemas, a etapa 1, e por último as claras, que seria o nosso merengue. E vamos dividir em duas partes ou três. Então, na mesma. Nossa massa pronta, ou em uma forma untada com manteiga e farinha de avelã, ou em uma forma de silicone, nós vamos dispor a massa, enchendo mais ou menos uns 2/3 da forma. Depois que eu terminar de encher todas as forminhas, eu vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de meia hora. Música.